Salve pessoal, mais um vídeo para o canal e hoje eu vou ensinar vocês como vocês vão desbloquear todos os seus jogadores. Assim vocês poderão aí montar o time que vocês quiserem. Mas eu vou lembrar para vocês aqui que antes de vocês instalarem isso, vocês têm que saber de duas coisas. Você não precisa desinstalar o seu Dream League Soccer que você baixou aí o original. Esse aqui eu modifiquei para que vocês possam colocar junto com o original. Então não tem problema nenhum em ter o original e em ter esse daqui. Então vocês poderão aí ter dois Dream League Soccer, um modificado e outro não, que é o original aí. E também, pessoal, eu quero pegar e desafiar vocês a zerarem o Dream League Soccer tanto online quanto offline, jogando sem hack nenhum. Eu vou fazer isso também, porém eu vou ter um de hack e um sem hack aqui também. Pode vir aqui que eu também tenho essas duas opções. Bom, pessoal, vamos começar aqui. É bem rápido mesmo. Vocês vão precisar aí instalar o Xfile Explorer e também abaixar os dois links que estão na descrição. Assim que vocês baixarem esses links, eles irão para download. Então, o que vocês irão fazer? Vocês irão aqui abrir o Xfile Explorer, irão arrastar para o lado. E agora iremos procurar aqui a pastinha Download. Assim que vocês acharem ela, vocês cliquem nela. Os arquivos que vocês irão baixar é esses dois aqui do final. Ele é o APK e o OBB. Primeiro aqui iremos descompactar o OBB. Eu vou clicar em cima do OBB e vou segurar. Eu vou em mais, naqueles três pontinhos, e vou em extrair para. Agora eu clico em OK. Prontinho, foi extraído. Agora eu vou abrir a pastinha que foi extraída aqui. Eu vou clicar novamente nessa pastinha e vou copiar essa pastinha aqui. Eu vou segurar em cima e vou lá embaixo em copiar. Agora eu vou pegar, pessoal, e vou voltar três vezes aqui para minha página principal. Eu vou procurar a pastinha Android. Assim que eu achar, eu vou clicar nela. Agora eu irei em OBB. Agora eu vou clicar lá embaixo, ó, em colar. Prontinho, pessoal, foi colado. Agora eu vou pegar e vou voltar duas vezes. Agora eu vou procurar novamente a pastinha Download. E aqui, pessoal, aqui embaixo, ó, eu vou abrir o APK. É só clicar em cima. Eu vou instalar. Instalar do pacote. Instalar. Concluído. Agora eu vou fechar aqui o meu Xfile Explorer. E vou aqui abrir o meu Dream League Soccer 2019. É o modificado, tá escrito mod na frente, ó. Aqui é bem o começo básico mesmo. Iremos escolher aqui um jogador. Vou escolher um meia direito mesmo. Aqui, ó, é o comecinho bonitinho, do jeito que é sempre no Dream League Soccer. Os jogadores correndo e tudo mais. Eu vou jogar aqui uma gameplay offline, porque vocês pedem muito. Então vou jogar aqui offline. Tá começando aqui, ó. Pode ver que o gráfico tá travando um pouco, porque a qualidade tá no alto. Então eu tenho que abaixar um pouco, porque o meu celular não suporta. Meu celular não aguenta aí essa qualidade. Bom, pessoal, eu tô esperando aqui, ó. Vai começar já já. Agora eu vou pegar aqui, pessoal. Vou mudar as minhas configurações. Eu vou aqui em configurações do jogo. O economizar energia eu vou desligar. O tipo de câmera eu vou deixar em TV. A distância eu vou deixar 80%. Eu vou aqui em exibir e vou desligar a orientação de direção e o controle analógico para que o jogo fique mais difícil ainda. Prontinho, agora vamos jogar aqui. Vamos tocar a bola aqui e só rodar. Eu estou jogando numa câmera aqui que eu não curto. Estou jogando sem mira. Estou jogando sem analógico nenhum. Estou aqui jogando, deslizando o dedo sem saber para onde ir. Minha língua tá travando já. É porque eu tô falando bastante também, ó. Ó, vou só tocar a bola. Eu não sei o nome dos jogadores. Porém, eu acho que vai ficar bacana essa gameplay. Uma gameplay offline. Faz tempo que eu não faço. Então, já vou aproveitar aqui o vídeo e vou fazer para vocês. E também vou dar umas dicas aí para vocês que estão com o jogo travando bastante. Ó, nossa, mano. Bateu muito ruim. Jogou lá fora a bola. Novamente, ó.
O jogo deu uma mudada básica aí. É, eu vou trazer para vocês sempre a versão atualizada, pessoal. Então eu não vou trazer outro vídeo. Eu vou atualizar os links. Assim conforme for... Nossa, quase. Assim quando for saindo atualizações novas, eu vou pegar e ir atualizando aqui no vídeo. Eu não vou trazer outro vídeo novo. Porque é do mesmo jeito aqui em todos... É, em todos os tutoriais sempre vai ser do mesmo jeito. Então eu só vou atualizar o link. Aí o link do download eu vou sempre trazer um link novo para vocês. Tira daí, boa. Isso aí mesmo. Só mais um gol, só um golzinho, pessoal. Vamos ver se eu consigo aqui. Nossa, catou. A queima-roupa ele catou. Nossa, eu ia falar queima-rosca. Nossa, que golaço, mano. Esse gol foi lindo, mano. Esse gol foi lindo. Olha que golaço. Muito lindo, mano. O movimentar dos jogadores está muito diferente. Eu tô gostando bastante desses movimentos. O jogo tá idêntico ao outro, porém tá com algumas coisas diferentes aí que deu pra gostar, sim. Eu não posso mudar de jogo porque eu gosto muito do Dream League Soccer. Apesar de eu criticar bastante, eu gosto muito do jogo, ó. O jogo tá melhorando devagar, mas tá. Vamos tocar a bola. Agora tá difícil pra você fazer gol do meio campo. A bola não pega tanta pressão igual pegava no 2018. Ó, o time dele tá vindo. Pra marcar tá mais difícil. Porém, eu tô jogando sem mira, hein, pessoal. Nossa, acabou o primeiro tempo. Já estamos voltando aqui pro segundo tempo. É bem rápido aqui mesmo. As partes com lags, eu tirei tudo aqui pra deixar uma gameplay lisinha pra vocês. Tamo jogando. Vamos ganhar. Boa, boa. Tira daí. Nossa, mano. Daqui a pouco eu vou mostrar pra vocês aí o Vinícius Júnior, o Arthur aí. Todos os jogadores estarão liberados aí pra vocês. É logo depois da gameplay aqui. Então aguardem um pouquinho. É que vocês me pedem tanto gameplays. Nossa, errei de novo. É que eu não sou acostumado com essa câmera. Por isso que eu tô errando. Oh, boa, isso. Bola longa ali, ó. Boa, isso. Bate pro gol. Nossa, mano. Boa, boa. Golaço, golaço. Aqui, ó. A comemoração rolou de boa. Não travou, então deixei rodar. Ó. A câmera ficou muito bonita assim, pessoal. Gostei bastante. 2-0. Terceira divisão. Eu acho. É terceira divisão, não é? Eu acho que é terceira divisão, alguma coisa assim. Bola longa, boa, isso. Nossa, olha os toques. Você é louco, mano. Nossa, mano, golaço, golaço. Olha os toques, olha os toques. Golaço, pessoal. Olha os toques, olha os toques. Golaço de verdade, golaço, pessoal. Bola rolando novamente aqui. Isso, vamos só tocar a bola, ó. Devagar, de boa. Voltando. Vamos tocar novamente ali, ó. Boa. Toca aqui, cruza ali. Bate de vôlei. Nossa, nossa, mano. Quase que eu marco um golaço. Eu vou trocar alguns jogadores aqui. Só pra... Porque tá tão cansado, né? Então é bom trocar de vez em quando. Os jogadores estão cansando bastante. Estão demorando mais pra se recuperar. Porém, o jogo está bom. Tá bom assim mesmo. Aquele cruzamento que eu sempre faço. É mais um, ó. Mais um gol. Eu nem comemoro porque isso aqui já virou passeio, 3-0 já. Mas tá ótimo, tá ótimo. Jogo bonito. Vocês estão gostando da gameplay. Quer que eu gravo mais gameplay pra vocês, só que offline... Opa, só que offline não, só que online. Então deixa o like aí no vídeo, comenta aí o que vocês acharam do Dream League Soccer 2019. Eu curti em partes, em outras partes eu não curti. Você vai mudar... Você vai ir pra FIFA, você vai jogar PES, ou você vai continuar no Dream League Soccer aí. Você é fanático mesmo. Você é fanático mesmo pelo jogo. E aí vocês falam também se eu estou jogando bem, porque faz tempo que eu não jogo. Eu jogo, eu jogo uma semana direto, depois eu pego e paro. Porque eu tento trazer novidades para vocês bastante. Opa, mais um gol, ó. Mais um gol, mais um gol, é mais um gol. É mais um gol brasileiro, meu amigo. Pode ver que eu dei uma cavadinha, pessoal, com o botão C. Foi uma cavadinha, eu queria testar o goleiro. Ó, apesar que eu tô jogando bem com essa câmera aqui, eu não tô jogando tão mal. Eu acho que eu tô jogando bem. 2 minutos pra acabar. Tá quase acabando já.
Bora, bora, vamos terminar aqui, ó. Isso. Tá ótimo, pessoal, tá ótimo. Jogou muito bem, ó. Aqui não tá travando, ó. O gráfico tá bonitinho, sim. Eu gostei desse gráfico. Ficou bem bolado o gráfico. Aqui o jogador, o melhor jogador. Vou continuar o jogo. Bom, pessoal, aqui em transferências, ó. Aqui vocês vão ver que o Messi tá liberado. Ó, o Messi tá de boinha aqui, dá pra você comprar ele. O Cristiano Ronaldo, dá pra você comprar ele também. O, aqui, deixa eu ver aqui, o Neymar, dá pra você comprar o Neymar também. Aqui tem vários jogadores, ó. Eu vou pesquisar aqui o Vinícius Júnior, a ele aqui, ó. Dá pra vocês comprar ele também, ó. Vinícius Júnior, dá pra vocês comprar ele. É, deixa eu ver aqui, o Arthur do Barcelona também, ó, a ele aqui, 81, dá pra vocês comprar ele também, pra vocês testarem eles aí como que eles estão. É, aqui, deixa eu ver quem mais, acho que é só, né, tá bom. O Buffon, ele já tá no Paris já também, ó, tá certinho no Paris. É, eu vou ensinar aqui primeiro pra vocês, pessoal, como que vocês vão tirar os lags, sabe? Vocês vão aqui em cima, opções, vão em configurações do jogo, é, vão lá em avançados, opções gráficas, e vão deixar aqui qualidade no médio, médio. Já vai ajudar bastante a tirar o lag. A taxa de quadros pode deixar em 60 FPS, eu vou reiniciar o meu Dream League Soccer rapidão. E já vamos jogar uma gameplay aqui rapidão mais ainda, ó. Eu nem vou jogar a gameplay inteira, eu só vou mostrar algumas partes do vídeo aqui, que como que ficou o gráfico em média aqui, quando você deixa no médio. Vou mostrar pra vocês aqui. Ó como é que tá o comecinho, tá bonitinho, não está travando, tá rodando lisinho, ó. Agora sim lembra muito Dream League Soccer 2018. Ó, pode ver que o inicial tá normal, tá de boa. Tá bem bonito mesmo, pessoal, não está falhando, não está tendo nenhum rolo aqui, ó, nenhum enrosco. Ó, não tá travando. Esse é o gráfico, ó, observem bem. Eu vou mostrar só umas partezinhas mesmo pra vocês verem como que é. Aí vai evitar também que dê lags e vocês conseguirão jogar aí em qualidade boa, ó. Vocês vão observando aí como que ficou o gráfico. Se ficou bom aí, você deixa aquele like. Se não ficou bom, você deixa aquele like também. Ajude o canal a crescer. É, bom pessoal, é só isso mesmo. É, eu queria agradecer a todos vocês aí por tantos inscritos que eu consegui. É graças a vocês aí, primeiramente agradecer a Deus. E depois agradecer a todos vocês que estão aí acompanhando o vídeo. Bom pessoal, até o próximo vídeo e fiquem com Deus. Fui!